Várzea Grande. Com mais de 230 mil habitantes, distribuída em 148 bairros, com índice de urbanização de 90%, em uma extensão territorial de 939,06 quilômetros, é fiel à sua vocação. Ponta de lança na construção do Estado, com seu aeroporto internacional, Avenida da FEB, Couto Magalhães e Trevo do Lagarto, considerados caminhos do progresso industrializado, transformador de matéria-prima e gerador de riquezas de Mato Grosso. A cidade ocupa a primeira posição entre os 141 municípios de Mato Grosso que mais atraíram investimentos, consequentemente, maior geradora de empregos, constituindo-se, juntamente com a capital, importante polo industrial no estado. Música.